Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Começando o vídeo de hoje de tarde, vocês estão vendo? Cabelinho molhado. Acabei de tomar banho, passei a manhã na rua resolvendo um monte de coisa, fui pra academia e aí almocei. Agora que eu tô voltando, ó, chegando em casa, agora já são 10 para as 3. Resolvi umas coisinhas no computador e depois tomei um banho assim pra mudar de período, sabe? Agora eu vou pro período da tarde. Quero mostrar meu look, que eu estou me sentindo super elegante. Vou sair agora pegar a criança na escola, levar no dentista. E eu queria um look assim, elegante, confortável. E daí eu escolhi esse aqui. Quero mostrar pra vocês, mas minha cama eu ainda não arrumei. Porque de manhã foi um atropelo. E aí não dá pra usar o espelho aqui do quarto com a cama desarrumada. Então eu vou arrumar a cama e depois eu mostro o look pra vocês. Seja sempre muito bem-vindo à minha casa. Se é a primeira vez que você tá chegando aqui, não esquece de se inscrever. Para as amigas que sempre me visitam, ó, deixa o like no vídeo que é importante para mim e bora lá passar esse tempinho comigo. Tô precisando trocar minha roupa de cama urgente, já tem uns 2 dias. Só que, gente, não tá dando tempo, tá uma correria essa semana. Daí agora se eu for tirar, não vai dar tempo de eu lavar, assim, entendeu? Contei pra vocês que no final da semana, tipo amanhã, vocês vão assistir, já vai ter sido, né? Eu vou fazer a comemoração do meu aniversário. E aí tô arrumando coisa, vendo coisa, tá dando um trabalhão. Trabalhão não, né? Porque eu vou fazer num lugar, num restaurante e meio que tem tudo pronto. Mas assim, são várias coisinhas que tem que ver e tudo mais. E eu tô com a cabeça nisso essa semana, sabe? Resolvendo essas coisas. E aí todo dia eu esqueço. E aí eu gosto de trocar cedo, se eu for trocar. Agora eu tô na correria, gente, não vai dar tempo. Mais um dia com a mesma cama é ruim, né? Vai dando uma sensação assim de roupa de cama suja, eu não gosto. Assim, tipo, pra mim, 7 dias no máximo. Depois já começa a ficar tudo meio pegajoso, né? Sei lá. Vou mostrar meu look pra vocês, porque eu já estou toda de monocromático. E eu acho monocromático muito elegante. Eu não sei se o vídeo dá pra ver, mas é um azul marinho. Eu acho tudo de chique, azul marinho, não é preto. E aí, ele é todo da Insider. A calça é a wide leg, que eu tenho várias cores dela. É que essa aqui é nova, né? Por isso que eu tô estreando hoje, tô animada. Eu tenho a preta, eu tenho a caramelo, eu tenho a off-white e agora essa azul marinho. Super versátil, gente. Uma calça alta, ela tem um tecido assim que tem tipo um brilhinho. Apesar que é um tecido que não precisa passar, ele é um tecido super fresco. Mas ela dá uma cara assim mais elegante e é muito confortável. Ela é alta assim, ó, veste super bem. Já vem no comprimento perfeito, eu uso a P. Tô estreando meu chinelinho dourado. Sabe o preto que eu tenho? Eu comprei um dourado, achei que ele ficou lindo nesse look. E a blusa também tem várias cores dela, é um minimal top, também da Insider. Ai, achei que ficou tudo de chique. Aí você põe uns acessórios dourados. E aí, o que, que eu vou fazer? Buscar a criança na escola, levar no dentista. E depois, no fim do dia, eu acho que eu vou levar vocês. Eu vou lá pra cidade da minha mãe. Vou contar o que, que eu vou fazer lá. Deixa eu acabar de falar da minha roupa, gente. A Insider, ela tá com semana do cliente. Do dia 8 ao dia 22 de setembro. Então, eu tenho um cupom lá. Eu sempre compartilho com vocês. Só que dessa vez o cupom tá valendo 15% de desconto. E aí, se juntar com as outras promoções do site, pode chegar a 30% de desconto. Então, você que não conhece a loja da Insider, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Vou deixar o cupom aqui escrito. É uma ótima oportunidade. São roupas com design bonito, assim, atemporal. São roupas que duram,
que você não precisa lavar tanto, porque ela tem uma tecnologia no tecido que ele não adere odor. São roupas que você não precisa passar, pode lavar na máquina. Eu amo porque é muito prático e eu me sinto assim, sabe? Elegante, bem arrumada, tanto para fazer as minhas coisas do dia a dia, quanto para sair, assim, fazer alguma coisa à noite. Provavelmente eu vou ficar com este conjunto, agora são 3 horas da tarde, até de noite, assim, fazer as coisas que eu tenho para fazer, depois eu vou na festa lá. Ah, não contei o que que eu vou fazer. Ah, no fim do dia, na cidade da minha mãe. Minha mãe mora numa cidade pequenininha, cidadezinha mesmo, vizinha da minha. Fica uns 20 minutos, uns 20, 30 minutos daqui. E aí tá tendo uma feirinha na praça da cidade, que tem todo ano em setembro. E vai barraquinha de tudo quanto é coisa, tem show, tem brinquedo para as crianças, tem aquelas carretas furacão. E é bem aquele programa assim gostosinho de cidade pequena. E a gente ama e a gente vai todo ano. E esse ano começou final de semana passada e a gente não conseguiu ir. E aí esse final de semana agora vai ser o da comemoração do meu aniversário. Então a gente tem que ir hoje. Hoje é quinta-feira e se não for hoje não dá mais para ir outro dia, sabe? E ela acaba no sábado. Então eu vou pegar as crianças na escola, levar no dentista, né? Depois vou trazer eles aqui, tomar banho e a gente vai pra lá à noite. Eu quero mostrar pra vocês um pedacinho de lá, que eu acho que vocês vão gostar do programa. Gente, tava quase saindo de casa, chegou uma amiga minha que vende acessórios. E aí ela falou: ai, amiga, vou separar uns acessórios pra você pôr na comemoração do seu aniversário. Porque meu look é preto, todo básico, tipo assim, monocromático, sabe? Meus looks são meio básicos. E ela falou: não, eu vou trazer uns acessórios que vão arrasar e tal. Eu tenho que mostrar pra vocês. Eu não posso mostrar no Insta, porque eu não escolhi qual que eu vou usar ainda na festa. E aí eu não quero dar spoiler, né? Só que como vocês vão ver esse vídeo aqui só no domingo, já vai ter sido a festa, então eu vou mostrar pra vocês. Eu tô procurando um lugar pra apoiar, que eu quero pôr. Com esse look, eu só abri um, que eu tava de saída, gente. Cadê o? Tô procurando tripé pra pôr vocês. Vocês vão ver que nesse look, um acessório é um acessório, né? Ela vende online. Eu até vou deixar o arroba dela e o link aqui na descrição. Porque vocês viram e mexem e perguntam de onde são meus acessórios. Às vezes você coloca um look assim, todo básico, e o acessório daquele up que tá precisando, sabe? Não, vocês têm que ver, peraí. Tudo é uma questão de contexto. Vocês estão preparados? Então eu tô com o look azul marinho todo básico. Agora, olha isso. Que coisa linda, gente. Eu amei tanto. É uma choker. Ai, meu Deus, eu tenho que fechar que eu tô com uma mão só. De pérolas gigantes. Gente, olha nesse look como ficou perfeito. Eu vou virar, vou mostrar no espelho, vou fechar. Não vou usar, porque talvez ela dê muito certo com o look preto que eu vou pôr pra ir pra festa. Mas olha como o acessório faz toda a diferença. Só que assim, você tem que ter bom senso, porque são pérolas gigantes. Mas você vai pôr com uma blusa estampada, com uma coisa muito decotada, com uma coisa muito cheia de recorte. Olha, eu já dando dica de moda, né? O assunto aqui era casa, já de repente passamos pra moda. Mas eu mostro pra vocês o que que eu uso, né? Então eu acho que com o look assim, todo neutro, isso aqui fica muito legal. E aí ela trouxe combinando, ela monta pra mim todos os kitzinhos certinho. Eu não vou conseguir mostrar pra vocês agora, porque eu tenho que sair para buscar as crianças. Já tô até atrasada. Mas depois eu vou mostrar, porque ela monta para mim tudo em saquinho as combinações. Porque agora que eu tô pegando mais jeito, sabe? Mas antes eu não sabia combinar direito. Aí como ela trabalha com isso, eu falava assim: ai, amiga, monta para mim já prontinho. Eu não sei se vocês lembram, quem me acompanha aqui mais tempo, lembra que o ano passado eu fui mais ou menos nessa época numa viagem para Califórnia com a Amazon. E aí eu tava super em dúvida que look eu levava e tudo mais. E ela separou pra mim, gente, todos os acessórios, tudo direitinho, dia por dia. E foi muito bom. Agora eu já tô mais confiante, assim, até eu monto minhas combinações. Mas ela trouxe vários kitzinhos prontos. Vou mostrar pra vocês de frente, agora eu vou pôr. Gente, que vontade de ir com esse colar. Olha isso. Ele ficou muito bonito nesse look, assim, todo marinho. Parece que ele nasceu pra ele. Só que assim, um acessório grande, assim, ele gasta, vamos dizer. Então, se eu pôr hoje, aí vou, posto no Insta e tudo mais, uso com esse look, vou lá pra cidade da minha mãe, que nem comporta, né? Porque é uma feirinha de praça e isso aqui já deu um toque chique pra uma roupa básica, né? Daí, se eu quiser usar no meu aniversário, meio que já gastei o acessório, sabe? Aí tem que usar com um espaçamento grande. É tipo quando você coloca um vestido, uma roupa muito especial, assim, dá pra ficar usando toda semana, né? Ai, mas eu achei que ficou lindo com esse look aqui. Se eu não for com ele
Na minha festa, com certeza eu vou repetir o look, este look de hoje, assim, para uma ocasião mais noite. E aí eu coloco esse acessório. Peguei as crianças na escola já. Olha que lindo esse aqui, ó, de banho tomado. Sorrindo. Lindo. Ele tava aqui vendo videozinho. Eu falei, filho, para um pouco só pra mamãe mostrar que eu arrumei a bolsa. Senão fica esse volume no alto no vídeo, vocês nem ouvem. Gente, vou levar uma bolsa, que eu tô indo lá pra cidade da minha mãe, né? E aí a gente sai tarde de lá, então eu gosto de trazer as crianças já de pijama. Porque às vezes eles dormem no carro já, então eles já vêm de pijama, dente escovado, etc. E aí eu vou levar essa minha bolsa aqui que eu queria mostrar pra vocês. Vocês lembram da bolsa Joy, da Go Case, que eu levo ela pra todo lugar? Pra dormir na casa do Bruno, pra ir pra casa da minha mãe, pra viajar, pra todo lugar. É a bolsa mais versátil que eu tenho, ó. Ela é da Go Case. Aí eu vi no site a versão off-white da bolsa Joy. Olha que bolsa maravilhosa. Quando eu vi, eu logo quis uma. Eu não sei se vocês perceberam, mas essa é a minha nova paleta de cor, assim. Eu tenho usado muita roupa, muita coisa dessa cor, porque eu tenho achado lindo, gente. Eu era aquela pessoa que só usava preto. Aí, de repente, não sei o que que eu converti, que agora eu só gosto de off-white. É de fases, né? Eu acho que eu fico tão bem, assim, quando eu coloco um look todo assim. Bom, vocês sempre elogiam também, viu, gente? Se eu não ficar bem, vocês me falem. E aí, eu resolvi fazer a versão off-white, que aí, inclusive, combina com a minha nova fase, com os looks e tudo mais. Aí, eu escrevi aqui, ó, Nath in Grass, porque na Go Case você consegue personalizar tudo. E aí, tem aqui o selinho da Go Case, assim, de couro. Tem as alças de couro. Ai, ela é toda linda. E cabe muita coisa. Eu, iludida, gente, eu sempre levo meu tablet, caderno, caneta. Porque eu penso, ah, tô lá na casa da minha mãe, né? Às vezes ela fica com as crianças e eu consigo adiantar umas coisas de trabalho. Aí, botei pijama deles, escova de dente. Ainda vou pôr mais coisa até a hora de sair. E ainda tá rolando aquela promoção que quando você compra a bolsa Joy, você ganha essa necessaire. E eu sempre levo as duas juntas, né? Porque eu já contei pra vocês que essa necessaire minha é tipo um kit de sobrevivência. Eu ponho tudo que eu preciso nela e eu carrego pra todo canto. Tem coisa de maquiagem, escova de dente e tudo mais. É uma necessaire tipo pra maquiagem, mas eu levo tudo, ó. Porque ela tem a parte de cima e a parte de baixo, ó, que é super grande. E daí tudo com o logo da Go Case. As coisas da Go Case são muito boas e você consegue personalizar tudo. E olha como que combinou com o meu look. Até o Theo pôs a cabeça pra ver. Olha que lindo, gente. Achei que combinou super, sabe? Ficou leve. Não sei, gostei. Eu sou de fase. Tem hora que eu uso só a preta, agora eu tô na fase off-white. Aí achei lindo. E super dá pra usar de bolsa, assim. Tipo, você Achei vai. lindo. Você gostou também? Você vai viajar, tipo, no aeroporto. Ela tem aquele negocinho aqui, ó, que encaixa na mala, sabe? Na alça de puxar a mala de rodinha. Aí eu amei. O que que você achou, Theo? Achei ótimo. Achou bonita. Dora também já tá pronta de banho tomado. Falei pra ela deixar até a cama dela arrumada, né? Porque aí vai chegar dormindo. Só que olha só o que que a gente viu aqui. Eu peguei o aspirador, porque olha só. Eu não entrei no quarto dela agora de manhã. Olha isso, gente. Dá pra ver o nível de fuligem que tá? Da onde entra? Acho que entra assim, tipo da fresta da porta. Não é possível. Não pisa da hora que você tá com o pé limpinho. Eu vou aspirar, porque como que a criança dorme? E tava tudo fechado, gente. Como que entra essas fuligens? Que coisa! Pronto, pode ir. Ai, tem mais aqui. Ah, não. O que é bacon, gente? Bacon é um cabelo do Roblox do Bacon Hair. É um cabelo que parece bacon. Que é a skin de quem tem zero Robux. Entendi. Eu uso esse cabelo? Não. Ah, bom, gente. E aí, a mamãe usa assim. Uau, nossa, bonito, né? Duvido que você veio numa cidade. Não arrancou ainda isso, horrível? Pelo amor de Deus. Vamos tirar isso daqui. Horrível, horrível. É assim? Olha isso.
Ainda está... Olha aqui, Natália, você cortar nesse. Que a unha? Vai, como é? Vai, pôr. Obrigado pelo roubo, porque eu mudei a senha do barulho. Chegamos na feirinha. Cadê a Dora? A Dora foi com a minha mãe, ela fez os brinquedos. O Bruno está aqui de acompanhante. Vou mostrar para vocês o que a gente vai fazer. Vamos comer, né, Théo? O que você vai comer? Eu não sei. Olha que lindo que tá aqui embaixo da igreja. Olha, tá rotulado. Tunado. Olha que lindo que tá aqui. Vai lá ver o carro. Vai ter banda. A gente chegou super cedo, que as crianças têm aula amanhã. A gente não vai poder ficar até muito tarde. Que lindo. Boa tarde, dia seguinte por aqui de tarde, acabei de passar pela Alexa da cozinha, aquela tela, olhei no termômetro, gente, está 38 graus aqui, meu Deus, está muito calor. Tô chegando de tarde porque de manhã eu fui levar a criança em escola, depois eu trabalhei, depois eu fui naquele tratamento que eu tô fazendo no bumbum, contei pra vocês, né, tô fazendo radiofrequência, sei lá o que que a moça passa pra deixar o bumbum mais lisinho para o verão. E depois eu fui retocar minhas unhas, retocar não, fazer manutenção. Contei pra vocês que o segredo das unhas perfeitas, mesmo fazendo tudo em casa, é esmalte de gel, né? Então usa aquele esmalte de gel, aí o dia da manutenção, ele dura uns 15 dias pra mim, 20 no máximo, mas 15 eu já acho que ele começa a ficar feio. E daí eu faço a unha a cada 15 dias, só que aí demora um pouco mais, a moça lixa tudo, tira o gel, depois pinta de novo, aí põe naquelas cabines de luz. Só que eu acho bem prático, né? Eu acabo indo cada 15 dias e o esmalte não descasca, não fica feio, ele fica bonito mesmo. 15 dias bonito, brilhante. O que acontece é que ele vai crescendo um pouco, aí você começa a ver, assim, um pedacinho da unha. Tem gente que fica, tipo, até 30 dias, assim, com esmalte de gel, porque ele não sai da unha. Só que aí, como eu trabalho mostrando muito coisas com a mão, pegando coisas, mostrando pra vocês, assim, filmo muito minhas mãos, eu acabo ficando incomodada de assistir, sabe? Que aí fica aquele pedação, assim, de unha crescida. Então eu faço cada 15 dias. Almocei sozinha em casa, as crianças estão com o pai. E agora eu vou começar a dar um jeito na casa, porque já são 2 horas da tarde. E lá pelas 5 vai vir uma amiga minha aqui, que é maquiadora, fazer maquiagem em mim, me arrumar. Porque hoje é o dia da minha festa, gente! Será que eu falei no começo do vídeo? Talvez eu não tenha falado, tenha esquecido. As crianças aproveitaram até ontem, assim, a gente todo ano tem aquela feirinha lá na cidade da minha mãe e a gente vai, e eles vão na carreta furacão, e aí tem barraquinha de comida, apresentação de show lá na praça, num palco, enfim, é muito, muito gostoso. Chegaram tarde, né, dormindo, acordaram hoje cedo assim, podre, eu espero que eles estejam descansando agora na casa do pai, porque esse final de semana eles estão com o pai, mas eu vou buscar eles pra ir pra minha festa. Então, vamos ver se eles vão aguentar até tarde. Aí vou começar a arrumar tudo por aqui. Vou só arrumar minha cama agora, na verdade, né? E como vem minha amiga que tá, não quero deixar a casa muito bagunçada. Quarto das crianças eu nem vou entrar, porque não vai dar tempo de arrumar. Queria dar uma deitada, uma descansadinha, pra eu chegar mais disposta à noite, mas eu acho que não vai dar tempo. Então, bora lá. Tá tudo em ordem aqui. Eu vou pedir pro robô aspirador passar. Vocês viram ontem que eu mostrei... Não sei se eu mostrei aqui, eu só no Insta, as crianças fazendo bolha com isso aqui. Deixa eu pôr aqui fora. Esse aqui é muito legal, amor. Compraram naquelas barraquinhas. Vai, cadê a bolha? Só porque eu falei. Olha lá, ó. Olha que legal.
Compraram naquelas barraquinhas, cara do João. Aquelas barraquinhas de coisa do Paraguai, sabe? Sei lá se é Paraguai, agora é China, né? E aí comprei uma pro Thelma, uma pra Dora. Eles estão enlouquecidos. Falaram que querem levar na minha festa. E na hora do parabéns, eles vão soltar a bolha pra cima. Quero só ver. Já tá até acabando aqui o líquido, de tanto que eles apertaram. Mas a moça disse que era detergente só. Depois eu completo pra eles levarem. Agora, o meu quarto tá bagunçado, hein? Olha isso. Bolsa que eu levei com pijama pras crianças. Ó, necessário de maquiagem, um rolo. Não arrumei nem a cama. Vou dar um jeito aqui, porque provavelmente eu vou me arrumar aqui, né? E aí tá essa confusão. Vou arrumar, mas nem vou mostrar pra vocês. Vai ser tipo assim, ó, antes e depois. Tcharam! Falei que ia ser tipo num, dois, três e já, né? Nem mostrei. Parece que foi rápido, mas eu demorei um tempo. Não pra arrumar a cama, mas para desocupar esta bancada. Tudo, assim, desocupei, guardei as coisas, mas ainda tem uma baguncinha. Tipo, bolsinha de maquiagem, que eu vou usar algumas coisas pra me arrumar. E muitos acessórios também, que eu tô em dúvida. O que que eu coloco, sabe? Não sei se eu coloco essa gargantilha ou essa. Deixei separado, depois eu provo com o look e decido. Agora, o robô aspirador tá passando lá na sala. Se eu contar pra vocês o que que eu vou fazer, eu devia descansar. Mas se eu contar o que eu vou fazer, vocês não vão acreditar. Ah, se eu for deitar aqui, não vou conseguir descansar. Não sou muito de deitar de dia. Vou, gente, e vou lá, vou mostrar pra vocês. Eu vim aqui fora pra fugir do barulho do robô aspirador que tá lá na sala. Só que eu esqueci que aqui tem o barulho do motor da piscina, gente. Depois vocês comentem se o áudio tá muito ruim. Lembra que eu falei no vídeo passado disso aqui que eu tinha feito pra minha festa, mas eu não podia mostrar, que eu não queria que os convidados vissem e tal? Vou mostrar pra vocês agora, ó. Que lindo. São canecas de chope, ó. Personalizadas. Ai, que lindo. Deixa eu ver assim se dá pra vocês lerem. Eu tô escrito Nath faz 40, obrigada por comemorar comigo. Ai, achei que elas ficaram tão lindas. E aí, elas estão todas assim, ó, dentro de saquinhos aqui dentro dessa caixa. E eu ia levar lá à noite pra gente usar, porque vai ter uma chopeira pra gente tomar chope e tudo mais. Daí o que eu fiquei pensando? Vou entregar pros meus amigos. Queria que todo mundo usasse a caneca na festa, pra ficar todo mundo bonitinho, com a mesma caneca e tudo mais. Já vou entregar logo no começo da festa. E daí as pessoas vão tomar na caneca suja? Eu fiquei pensando isso, gente. Não tenho coragem de dar a caneca suja pros meus amigos, porque eu comprei e elas vieram sujas, né? Então o que eu vou fazer, gente? Preciso estar descansando, mas eu vou desembalar todas as canecas e vou lavar e vou secar e vou levar as canecas limpas, né? Porque se eu quero que as pessoas bebam na caneca, como que eu vou entregar a caneca suja? Tava pensando isso enquanto arrumava meu quarto. Então vou fazer isso, acho que vai ser rápido, porque assim, elas não estão sujas. Vou dar uma lavadinha, aquela lavadinha rápida. Acho que eu nunca lavei tanta caneca na vida. Vou começar, e olha o que que eu peguei, que bonitinho. É tipo um negocinho de lavar copo, de EVA, olha que delicinha. Lindinho, né? Aí meu plano, vou jogar detergente, dar uma esfregadinha, né? Vou lavar direito e depois enxaguar tudo. E depois pôr tudo pra escorrer. Vai dar certo. Cheguei com o bolo com as crianças. Gente, olha esse bolo, se não é o bolo mais lindo que você já viu na vida. Tô impactada com esse bolo, olha isso. Imagina lá, ele tá dentro da caixa de transporte, imagina lá na festa. Isso aqui é flor natural. Eu tô chocada com esse bolo. Eu tô morrendo de medo dele estragar, porque tá um calorão, né? Mas olha que lindo, vou pôr na geladeira. Depois eu vou tentar mostrar pra vocês lá na festa. E as canecas já estão lavadinhas, ó. Deixei aqui, elas já secaram super rápido, né? Que tá super calor aqui. E agora eu vou guardar elas todas limpinhas pra levar pra lá.
seguinte por aqui. Olha minha cara, gente. Aproveitei até. A festa tava uma delícia, maravilhosa. Curti muito. Foi todo mundo que eu amo, assim. Como é bom comemorar, né? E eu só tenho a agradecer, graças a Deus. Obrigada a vocês também que estão comemorando comigo aí desde o dia do meu aniversário. Faz uns 10 dias que eu tô comemorando. Queria ter gravado mais, mas eu fico assim, sabe? Na hora que eu tô curtindo o momento, eu esqueço completamente de pegar celular, câmera pra gravar. Gravei uns trechinhos. Se você correr lá no meu Insta, deve ter alguns stories, algumas fotos que eu compartilhei. Mas de outras pessoas, assim, que tiraram e me marcaram, aí eu fui compartilhando. Porque eu mesma tirei super pouco. Coloquei um videozinho lá no Insta, que eu também coloquei aqui, pras amigas que não me seguem lá. Mas se você não segue lá, gente, aproveita e já segue, que eu mostro as coisas mais em tempo real. Muito, muito, muito obrigada sempre pela sua visita, pela sua companhia. Muito obrigada pelos parabéns que vocês estão mandando pra mim desde o dia do meu aniversário. Agora eu fechei aí o ciclo do 39, tô entrando nos 40 com tudo, animadíssima. Todo mundo diz que é a melhor fase de todas e que seja, né? Então é isso, gente, ó. Beijo enorme pra vocês, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.